Lili, tudo bem? Você viu Sassá? Vamos brincar daquela brincadeira, verdade desafio barco. A gente não marcou de ensaiar agora não, tá? Gente, pelo amor de Deus, eu nem sabia. Verdade desafio barco. Eu desafio você pagar um mico. Imita uma cachorra. Gente, tem que se ajoelhar? Não, tem que ficar em pé. Diga nome de 3 minutos que você gosta. Não, eu já fiz um, foi verdade. Esse foi um desafio. Agora eu vou perguntar pra você. Mas é desafio barco. Verdade. É verdade que você terminou e voltou amanhã? Verdade. Vamos ver. Deixa ela. Sei não. Gente, eu vou pegar o esperação aí. Menininha besta essa, viu? Achei! Ei, por que você não bateu ali pra gravar você também? Cala a boca. Verdade.